Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje voltamos a falar sobre um bom e velho amigo aqui no canal, God of War. Sim, cara, se você acha que o canal só vive de Assassin, você tá bem enganado, porque nós já fizemos tantos outros conteúdos aqui também, né? Fazemos ainda. E um dos jogos que até hoje me dá um retorno positivo, né, aqui no canal, é sim God of War. Fico extremamente feliz em poder falar pra vocês mais novidades sobre a franquia, porque eu já estava com saudade. Aliás, né, eu estava com saudade de vocês todos, porque a gente estava seguindo, assim, uma constante, né, de vídeo todos os dias e tal. Mas, galera, chegou o PS5, mano. Então, tipo, tô fazendo todas as configurações aqui. Hoje chegou a minha plaquinha 4K também, PCI, instalei, tô testando, pra gente poder fazer os conteúdos do PlayStation 5, tá? Peço desculpas por esses dias que a gente ficou sem fazer vídeo, mas foi por conta disso. É tudo por um bem maior, tá? Galera, é o seguinte, mano. Todo mundo sabe que um dos mais icônicos momentos, né, falando de games do ano passado, 2020, foi sim o anúncio da continuação da saga do Creitão. God of War Ragnarok. Lembrando que Ragnarok ainda não é um nome confirmado, tá, pessoal? Pode ser, embora tenha aparecido lá no teaser Ragnarok is coming e tal, não é nada afirma que esse vai ser o nome do jogo. Mas sim, todo o mundo, né, todo o globo já tá chamando o jogo assim, então a gente vai seguir isso aí também. Todo mundo sabe que ele vai ser lançado, né, pro PlayStation 5, e ao que sugere o teaser, ainda este ano, 2021. Mas tudo isso vocês estão cansados de saber, como eu falei agora há pouco. Acontece, galera, que a bola da vez é uma notícia que tá circulando por aí e veio pra alegria, sim, de muita gente, sem sombra de dúvida, tá? Ao que parece, God of War Ragnarok estará disponível também pra geração passada, ou seja, pro PlayStation 4. Pessoal, isso não veio por parte de, entre aspas aí, vazamentos, Reddit, 4chan, ou coisas que a gente tá acostumado, mas sim, partiu do próprio criador da saga, David Jaffe. Eu acho que é assim que fala o nome dele. O cara, ele tava streamando lá na plataforma roxinha o próprio God of War e trocando ideia ali com os inscritos, ele foi questionado sobre o jogo ser cross-gen. E ele mesmo responde com bastante ênfase: eu tenho certeza de que o próximo God of War será para PlayStation 4 e PlayStation 5. Claro que será, disse ele, né? Eu vou deixar aqui na descrição o link para que vocês possam ver aí esse trechinho lá no Twitter, beleza? O pessoal clipou, tá lá, o link vai estar aqui embaixo, dá uma olhada. Vale ressaltar, pessoal, que embora, né, ele tenha sido aí o criador do bang todo, até onde eu sei ele não faz parte do time de produção do jogo atual. E por não ser uma informação, né, oficial vindo da Santa Mônica, a gente deve levar isso aí como especulação. Beleza? Todavia, galera, se ele tiver certo, é um baita acerto também da Sony. E eu nem preciso explicar muito, né? Basta você ver que o PS5 ainda é uma novidade, caro pra caramba, falta estoque, e que por isso não seria todo mundo, né, a contar aí com o novo Gol se saísse só pra ele agora. Velho, PlayStation 4, se a gente dá uma pesquisada rápida no Google aí, a gente vai se espantar em saber que até o primeiro semestre do ano passado, 2020, a Sony tinha vendido mais de 112 milhões de unidades. Mano, 112 milhões é um número muito cabuloso, e é praticamente certo que qualquer dono de PS4 hoje em dia, né, deseja ter o novo God of War consigo também, né? Olhando o lado comercial da coisa, você, né, mano, fala pra mim, você perderia essa boquinha? Se você fosse o cara a decidir isso lá dentro da Sony, mano, nem ferrando que você deixaria essa grana passar. E eu acho que eles também não, tá? Isso não é só positivo pra franquia ou pra Sony, como claramente muito positivo pra quem tem PS4, tô errado? Imagina comigo quantas pessoas ficarão de fora se realmente esse jogo sair só pra PS5. Parou pra pensar?
Cara, é um número estrondoso. Não é difícil de acreditar também nisso, porque, velho, a gente já teve confirmação de que o novo Horizon vai estar disponível no PS4, assim como Miles Morales também já saiu. Pegou, mano? Tá vendo? A Sony, ela não vai perder essa. E se depender do meu achômetro, isso é praticamente certo já, caras. Obviamente, né, a versão do PS5, ela vai ser mais parruda, com gráficos melhorados, funcionalidades exclusivas pro DualSense e tal, né? Mas olhando o que eles já fizeram com o God of War anterior, galera, é impossível a gente acreditar que a suposta versão de PS4 aí fique muito atrás da PS5, cara. Sério, o Go anterior, ele continua sendo um deleite pros olhos. É lindo, é maravilhoso. Então eu acredito sim nos caras. Eu sou um maluco e, tipo, eu curto muito esse lance de virar a página, saca? Aquela coisa de que, pra não limitar os jogos, deixa cross-gen pra lá e foca tudo na geração atual e tal. Mas, velho, na moral, vamos ser honestos aqui, né? Um jogo tão memorável e que todo jogador do mundo merece curtir, não dá pra torcer dessa forma, né? Por isso, sim, eu espero de verdade que saia pra ambas as plataformas e que o cuidado já conhecido da Santa Mônica se prove outra vez, deixando ambos os jogos jogáveis e impressionantes. Bora torcer e aguardar por uma notícia oficial deles, né? Quando isso sair, é óbvio que eu vou estar trazendo pra vocês também. Por hora, eu repito, é tudo especulação do David. Eu acho. Beleza, pessoal? É isso aí, vídeo bem rapidinho mesmo, só pra gente poder estar conversando. Espero que vocês tenham gostado da notícia. Deixem aqui o seu like e comentem também qual a sua opinião, tá? Eu acredito que a maioria vai estar comigo nessa, de que sim, deve sair pras duas plataformas, com certeza. Mas, se você não concorda com isso, deixe aqui o motivo, beleza? É bem interessante a gente levantar esse tipo de debate saudável, né? E sempre respeitando aí a opinião do coleguinha, beleza, pessoal? Vamos lá! Não se esqueçam de olhar também a nossa loja virtual, que tem itens exclusivos pra você. O link tá na descrição, é só você ir lá e, se gostar, compra com a gente, beleza? Não se esqueça também de seguir o Lil nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo. Lá é o lugar onde eu troco ideia com todo mundo, procuro, né, na medida do possível, conversar com todo mundo, posto as notícias sobre o mundo game, também, principalmente, né, de Assassin's e tal. Então, vai lá, acompanha a gente, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, garoto.